nossa próxima e última parada. Estação Pedro Nolasco, na Grande Vitória. Senhores passageiros, favor conferir se estão de posse de todos os seus pertences. Tenham cuidado com o desnível existente entre o trem e a plataforma desta estação. Desembarquem com calma, pois haverá tempo necessário. Foi um prazer tê-los a bordo. Esta tripulação, em nome da Vale, agradece pela preferência e espera revê-los em breve. A todos, uma boa noite. Nossa próxima e última parada. Estação Pedro Nolasco, na Grande Vitória. Senhores passageiros, favor conferir se estão de posse de todos os seus pertences. Tenham cuidado com o desnível existente entre o trem e a plataforma desta estação. Desembarquem com calma, pois haverá tempo necessário. Foi um prazer tê-los a bordo. Esta tripulação, em nome da Vale, agradece pela preferência e espera revê-los em breve. A todos, uma boa noite. Frechal, desembarque lado esquerdo. Permanece um minuto. Parada em Frechal.